que houve? Eu não entendo. O rastreador da roupa deve estar com problema. Diz que ele está aparecendo e reaparecendo por toda a cidade de uma vez só. E isso é impossível. Ele não pode estar correndo tão rápido. Se ele não pode, talvez outra coisa possa. Já cansou? Nem de perto. Olha. Ah, sim, eu estou vendo ele. A gente tem que encarar ele junto. Não, eu cuido do Savitar. Você vai pegar aquela pedra. Conseguimos ver que nem no esconderijo do Alquimia. O Savitar está solto. Ei, gente, você não está legal. Lembra? Balança em movimento. Wally, não! Estou vendo ele. Ótimo. Chama a atenção dele. Aí, boca de metal. Pelo visto, ninguém te ensinou a ser legal com os outros, né? Se você tivesse forças para acabar comigo, teria feito isso no futuro. Mas o Barry Allen não mata. Ele é o mocinho. O garoto que o Joe criou. O homem que a Iris ama. Você tem tudo. E não merece nada disso. Eu vou destruir essa cidade como eu fiz no futuro. Para você ver a verdade, Barry. E depois... você vai me tratar como um deus. Você não é um deus! Quem é você? Eu sou o futuro Flash. Mostra o seu rosto! Eu quero tanto matar você, e vou matar. Mas você tem que viver por mais tempo. Tempo suficiente para ver a Iris morrer.